Cámaras de Camila Viera, estamos hablando de todo un poco. Y bueno, llegó la noche tan esperada en el que el Pulvar está conmemorando un año de vida, un año de actuación. Estamos justamente en el ámbito especial del pool, estamos en un Pulvar, estamos al lado de la mesa de pool. Y acá estamos, la gran atracción de la noche de hoy es la actuación, en breves minutos nada más, del grupo de Pagode Senza Sound, que viene desde Santana do Livramento. Y acá estamos con su líder, Chico, a quien le damos las buenas noches, le damos la bienvenida a Tranqueras, a Canal 2, Tranqueras Videocable. Y bueno, para que nos cuentes un poco, Chico, ¿cuánto hace que empezó Senza Sound? Sabemos que todos los que están por acá son integrantes del grupo. Y bueno, te dejamos que le cuentes a la gente, a ver, un poquito de la historia de Senza Sound. Bom, Senza Sound tem uma história muito, muito grande dentro de Ribeira e Santana. A gente tem vários amigos, várias pessoas que nos convidam para festas de aniversário, casamento. A gente toca festa de 15 anos. A gente toca há um ano também num bar muito famoso lá em Livramento, que é o Taberna Bar, que muita gente conhece, né? Nós fomos os protagonistas daquele bar, que começamos o pagode na quinta-feira, que não tinha movimento nenhum, que é o melhor dia agora, né? Naquela casa que agora virou. Tem o Taberna Bar e Taberna Hall, que é agora é uma boate e uma danceteria só de pagode para todo mundo. O ponto de referência é o pagode. Claro, é isso aí. E hoje a gente está aqui muito feliz por o convite do Pete, e a gente vim festejar com ele hoje, primeiro ano do Pool Bar dele, que a gente, essa data a gente já tinha há muito tempo já combinado com ele, né? Pra gente vir hoje fazer essa festa juntamente com ele. E essa festa que vai ter, com certeza vai ter muitas festas, o pessoal vai acostumar a gostar do pagode, como lá na fronteira, o pessoal gosta do pagode, né? Chico, quantos integrantes tem Sensação na atualidade? Sensação é formado de 7 integrantes. Hoje nós estamos em 5, porque a condução e tudo assim não deu pra gente trazer todo o pessoal, né? Mas o Sensação é formado em 7 integrantes, mas o grupo principal está aqui, né? É que puxa mesmo. É o pessoal. Isso, o pessoal que puxa mesmo está aqui hoje para fazer um pagode para todo esse pessoal que está aí, pessoal de Tranqueiras, que é uma cidade que eu gosto muito também. Eu várias vezes vim tocar aqui e eu acho que vai ser muito bom para a gente e muito bom para o Pete inovar uma coisa diferente aqui nessa cidade, né? Que vai ser colocar um pagode aqui no Pool Bar. Mas a pista. É. Vai ser uma estratégia diferente que ele está fazendo, né? E la oportunidade de la gente demonstrar el samba no pé. Claro, claro. É, o samba no pé não é tanto, mas aquela
O pagode é uma coisa mais suavezinha para o pessoal escutar. O pessoal que gosta de dançar vai dançar, né? Mas a gente está muito contente de estar aqui hoje para comemorar esse primeiro ano que vai ser, se Deus quiser, vai ser um sucesso nesse clube que já estava. Era um clube que tinha muita fama, mas estava muito caído. Eu sei que o Pitty vai ser vai levantar muito esse clube aqui, que é o Clube Tranqueiras, né? O mais famoso daqui, né? Sin duda que sí. Bueno, chicos, el éxito total esta noche. Ya después vamos a estar captando la actuación de ustedes con las cámaras de Hablando Todo Un Poco, para que después la gente que no pudo venir por un motivo u otro esta noche pueda curtir, digamos, y disfrutar el pago de Sensación. Bienvenidos y un show espectacular. Muchos éxitos. Tá. Obrigado, então. Obrigado ao canal nos receber hoje com muito carinho, né? Então espero que a gente possa estar novamente aqui. Sem dúvida que sim. Muito simpática a nota com Chico. Nós já volvemos com mais Hablando Todo Um Pouco e já les vamos a ir mostrando como atua a Sensação allá, no escenário. Temos a turma, a nossa turma está toda aí, né? Ah, bárbaro. A ver, vamos a aprovechar e vamos a saludar. A ver, buenas noches. Vos sos la madrina de Sensação. Mari. Pero, sí. ¿Cuánto hace que estás con Sensación? Ay, 2 meses, 3 meses por ahí. ¿Sí? ¿Y cantás? ¿Tocas algún instrumento? No, solo acompaño por ahora. ¿Acompañás? Por ahora. Espectadora, digamos. Ah, bárbaro, muy importante. Hola, buenas noches, ¿vos? Carlos. ¿Sí? ¿Y qué hace Sensación? Yo faço un poco de instrumental y un poco canto. Ah, ¿cantás también? Exacto. ¿Vos cantás solo en este grupo de pago de Sensación o cantás en algún otro? En otros, así como nos dividimos, vamos en una turma u otra, siempre, así como tú aquí, puedo estar en Santana o en Rivera. Ajá. ¿Y con qué otro grupo has tocado en Santana, por ejemplo? Con Deixa Disso. ¿Eh? Deixa Disso. Deixa Disso ya estuvo acá en Tranqueira. ¿Ya tuviste? No, estive com eles lá no Barinote, em Rivera. Tranqueiras, não viniste quando já vieram. Ai, está bárbaro. Olá, e vos? Paulo. Que toca, Paulo? Pandeiro. Pandeiro. Isso. Desde que começou Sensação, estás com eles? Não, assim, desde sempre. Nós sempre começamos, não. Sempre, há 20 anos que tocamos juntos hoje. Que bueno. E... com o livramento da Rivera. Livramento. Eu sou doble sopa, sou brasileiro, mais brasileiro, sou uruguaio também. Bueno, la bienvenida a todos, como le decía Chico, una muy buena actuación, ¿no? Nosotros vamos a estar por ahí filmando la música de ustedes. Muchas gracias. Nosotros ya volvemos con más Hablando de Todo Un Poco. ¡Arriba! ¡Arriba!